Olha, tudo tem limite e esse revanchismo entre os poderes da República já foi longe demais. É um tal de dobrar a aposta, triplicar, quadruplicar e lá se vai a segurança jurídica, lá se vão os empregos, lá se vai a paz social. Eu sou João Jorge, vereador da cidade de São Paulo. Estamos andando para trás, na contramão do desenvolvimento, enquanto os preços só sobem. O Brasil clama por juízo, moderação, calmaria. É preciso estabilidade, previsibilidade para se ter um futuro promissor. Jogar mais lenha na fogueira só vai fazer o país arder em chamas. E quem ganha com isso? Ninguém. Todos perdem. Basta de gasolina na fogueira. O Brasil e as famílias precisam de paz.